Tô cansado de você também. Vou sair sem abrir a porta e não voltar nunca mais. Desculpe a paz que eu lhe roubei. De um futuro esperado que não dei. É impossível levar um barco sem temporais. Saudações democráticas, a gente está começando mais um podcast do Conde aqui com a parceria com o meu queridíssimo Adair Rocha, professor Adair, Portal Favelas, aqui a roda multicêntrica. E os que grave, hein, Jardes Macalé? Mas que coisa, o microfone era bom, hein, aquilo lá. Tava bom, é. De onde é que você tirou isso? É impossível levar um barco sem temporais. Querido Capinã, Zé Carlos. Querido Capinã, seu parceiro. Parceiro de longa data. Olha, gente, estamos ao vivo pela TVT de São Paulo, ao vivo pela TV Aberta, também pelas redes aqui, o Portal Favelas, canal do Conde, Prerrogativas, TVT no YouTube também. Obrigado pela presença de vocês. Vamos receber um dos maiores artistas, compositores brasileiros aqui, que é o Jardes Macalé, que daqui a pouco vai ser indicado para a Academia Brasileira de Letras, mas depois a gente vai falar isso. Eu recusarei como... O Buarque de Holanda e o Drummond também. Ninguém queria nada dessa história, não. Com todo respeito. Tá aí. O professor Adair Rocha, saudade de você. Vou passar a palavra para você fazer aí as nossas considerações iniciais aqui. Deixa eu colocar você no destaque aqui. Pode ligar o microfone, querido. E aí a gente vai passar para o Jardes. Querido Adair, professor. Viva Adair. Adair. Poxa vida, essa é muito emocionante um encontro como esse que a gente, Conde e eu, estamos tendo aqui com o nosso querido. Na verdade, é um patrimônio, né? E aí a gente vai explorar bastante isso durante essa nossa conversa hoje. E aí, claro, que como Jardes, você certamente vai estar identificado com essa... Né? O Conde aqui, como já se apresentou, e a roda multicêntrica, e esse conceito da multicentralidade certamente tem tudo a ver com toda a tua história, com toda a vida, uhum. Né? E essa negação de que como é que história é essa de centro e periferia, como se o centro só estivesse num lugar, né? Como se todo lugar não tivesse centro, né? Uhum. E aí, então, né, dentro dessa perspectiva, né? Claro que o Roda Multicêntrica nasceu a partir, inclusive, de um portal de favelas, né? Uhum, que... certamente lá do Jacarezinho, lá da Rocinha, lá da Maré, né?
e do Chapéu Mangueira, e do Santa Marta, e das mais diferentes expressões do que, né, Conde Macalé, nós certamente podemos chamar dos novos intelectuais orgânicos que vão repensando não só essa cidade, mas que discussão é essa da democracia. Então, acho que, né, chamando aqui do nosso Rumba, lá do Jacarezinho, do Álvaro, lá do Chapéu Mangueira, e do Itamar, lá do Santa Marta, e uma moçada lá da Rocinha, né, o Soca e todo mundo, né, que estão aí, nós estamos juntos nesse processo. E... O pessoal. Aí acho que vamos compartilhar nessa tarde agora momentos assim dos mais incríveis. E aí você puxa aí, Conde, porque tenho logo de cara, vou voltar para uma profecia do Jardes lá dos anos 90. Você não vai falar agora, você vai falar, tá criando um suspense aqui. Olha, Jades, eu vou passar para você aqui, mas hoje vamos lembrar mais uma chacina no Rio de Janeiro. Eu vou até colocar uma foto que me chocou aqui. Olha só isso, Jades. Isso não para de... Puta que pariu. Olha isso aqui, né? E que tem a ver com esse projeto, né? Enfim, para sair desse sistema, né? Fala pra gente, Jorge. Não, o que falar, cara? O Rio de Janeiro está cada vez mais afundado nessa coisa dessas chacinas horrorosas. O que deveria... Nós pagamos pela segurança do nosso Estado e do próprio Brasil, e a nossa segurança é essa, é a morte. Ela vem trazida pela morte, cara. É um negócio absurdo. Eu não sei onde é que isso vai parar, quando isso vai parar. Inclusive, temos aí, tinha aquele Witzel, que era aquele horror, e depois tem agora esse cidadão aí, que é pior do que o Witzel. As coisas estão piorando cada vez mais. Rapaz, eu não sei nem o que dizer. O que, que nós dizemos para Jades, isso? Então, deixa eu... Dizer o que disso? A dizer o quê? É uma mortandade, é um chacina, é um absurdo total. Né? É uma loucura. A gente está vivendo isso, os povos indígenas, periferia, o povo negro sendo um genocídio que está em curso. É um genocídio. Eu queria que você fizesse para a gente... uma comparação, se é que isso é possível, com a sua juventude no Rio, com o que acontecia lá e com o que está acontecendo hoje, e no meio desse caminho, será, mudou para pior? O que houve com o Rio de Janeiro? Nesse sentido, para o Brasil. Né? Não, mas está bem pior. Na minha juventude, ali, quer dizer, nasci na Tijuca, lá próximo ao Morro da Formiga, etc. e tal. Eu não conhecia, não havia, quer dizer, sempre houve uma violência brutal no Brasil, né? O que é a herança da escravidão, dessa coisa toda, né? Do escravismo, tal, de botarem as pessoas nas periferias, que são periferias, nos morros, nas favelas, eles afastaram, botaram... Bom, afinal de contas, houve... a abolição da escravatura, a professora daí podia dizer, ou não houve, porque, cara, libertaram as pessoas que não podiam, não tinham nada, não tinham absolutamente nada, e foram morar nos morros, onde encontraram os lugares para estarem, né? E essa coisa, e o Rio de Janeiro, por exemplo, principalmente o Rio de Janeiro, está cada vez mais pobre, e cada vez cresce mais essa população à margem. Né? Eu não digo marginal, eu digo que as pessoas são marginalizadas e estão à margem, na realidade. Né? Mas na minha juventude, depois de sair da Tijuca, fomos morar em Ipanema, tinha ali a favela do Pinto. Eu me lembro que eu garoto... brincava com os meninos da favela do Pinto, me lembro de uma coisa inacreditável,
no dia que meu pai faleceu, né, vinha vindo, ele estava no edifício, ali no Bar 20, no sexto andar do edifício, vinha vindo uma escola de samba. Era meio carnaval, preparação do carnaval, vinha uma pequena escola de samba da Praia do Pinto. Rapaziada batucando, vindo o maior bloco, feliz da vida. E eu, com aquela coisa da morte de meu pai, desci alucinado e fiquei na frente do bloco, bloco grande. Eu falei, para! Meu pai morreu! Rapaz, sabe o que fizeram? Fecharam o som, passaram constritos pela porta do edifício tal. E aí começou o bloco, começou o samba lá para frente. Negócio. É um respeito incrível, né? E eu brincava com os meninos, a gente brincava todo mundo. Eu sou de classe média baixa, né? Morava lá no edifício tal, do Bar 20, mas de classe média baixa. E eu ia muito à Praia do Pinto, principalmente para jogar bola, soltar pipa com a rapaziada, com a garotada. Mais tarde, na juventude, tinha o Clube Caiçaras ali, né? A gente ia às festinhas do Clube Caiçaras, mas ia na Praia do Pinto, alugava uma barquinha daquela de pesca, dos pescadores e invadia o clube pelas costas para ir. E a gente tinha uma relação humana, amigável, civilizada, eu diria. Isso não quer dizer que não houvesse toda. Houvesse, mas não no tamanho, no volume que está agora. Agora está uma coisa de ser uma selvageria total, não? Mas, de qualquer forma, toda a minha juventude foi ali. E eu, no fundo, no fundo, eu me tornei um marginal na música brasileira e na cultura brasileira. Eu sou marginal. Eu não sou uma pessoa oficializada com galardões, etc. e tal. Tanto que eu fui expulso do colégio militar, não como esse capitãozinho. Eu fui expulso com honra. É diferente. Aí tá a diferença toda, expulso com oito. E colégio militar, mas ele foi de Agulhas Negras, o seu não, o seu é colégio, mas É, tá. foi ele. Não, eu fui do colégio militar aqui O que que você da fez para Barão. ser expulso do colégio militar, Jantes? Olha, é uma história meio longa, mas não é longa. Hello. Como meu pai era militar da Marinha, não, de Guerra do Brasil, quando os filhos, ainda existe esse negócio, os colégios militares foram feitos para os órfãos de militares. E depois vem os. Primeiro são os órfãos militares que vão direto, se quiserem, vão direto para o colégio militar. Depois vem os filhos de militares que fazem concurso lá dentro, aí vem os concursados, civis e por aí por diante. Meu pai faleceu e minha mãe, viúva nova, com dois filhos, meu irmão é mais novo que eu, Roberto. Ela nos botou no colégio militar, né? Educação, e me botou interno, roupa lavada, tudo certo, comida, roupa lavada, educação, tudo bem. E me botou lá, mas eu estava lá, quer dizer, eu nunca fui um menino afeito à ordem unida. Eu posso entrar para a desordem desunida, mas a ordem unida fica difícil para mim. E eu fiquei lá fazendo, era um menino, garoto, cheio de energia, tal. Então eu só vinha para casa aos sábados e domingos. Mas como qualquer traquinagem, você ficava preso no colégio, pré-preso no colégio, preso, eu digo preso, porque você ficava no estudo obrigatório. Você passava a semana inteira no colégio e no final de semana os bem comportados iam para casa, tal e coisa. E os mal comportados, mal, entre aspas, eu ficava lá de estudo obrigatório. E estudo obrigatório era a gente pular um muro
do Colégio Militar, ali pelo Morro da Babilônia, e lá para a Praça Sãs Penha namorar as meninas do Instituto de Educação. E o cinema, tal coisa, papapá. Enfim, um dia o capitão Zamit, vocês devem saber quem é, capitão Zamit no livro Tortura Nunca Mais, ele é o segundo depois do Ustra. Ele era comandante da minha companhia do internato. Então um dia ele chamou minha mãe e para reclamar de mim, por esse menino e tal. E aí se trancou com a minha mãe na sala de comando dele e me botou em posição de sentido e fechou a porta na minha cara. Eu fiquei com dois dedos assim na porta, fechada, até coisa. Ele ficou algum tempo em posição de sentido. Ele ficou algum tempo com minha mãe lá dentro. De repente, ele abre a porta da minha mãe completamente chorando, totalmente. Eu até me lembro, me dá uma coisa. E aí ele olha para mim assim: "Veja o que você fez com a sua mãe." Aí eu disse: "Veja o que eu fiz, o que que você fez com a minha mãe, seu filho da puta." Aí ele falou: "Você não pode falar assim comigo." Eu falei: "Eu não posso, não. Você, eu vou lhe dar uma porrada." Aí ele falou: "Você, eu sou seu superior." Eu digo: "Não tem superior aqui, não." Aí ele falou: "Se eu não estivesse fardado, eu acabava com você." Eu digo: "Não seja por isso." Tirei a farda e fiquei nu e parti para cima dele no corredor. Aí foi um rebuliço, uma loucura horrorosa, papapá. Bom, eu fui acabar no comando supremo, geral do Colégio Militar, o general Magés, que era até meu vizinho na Tijuca, lá na rua Pucuruí. Aí ele falou: "Bom, Jardim, você é uma pessoa querida no colégio, porque eu fazia teatro, cantava, tava lá o Castrinho também, tava o Castrinho, tinha um bando de malucos." Castrinho, meu Deus, bom, daqui a pouco eu me lembro. Hein? Não, Paulo Silvino, não, comediante maravilhoso, que era Agildo Barata, Agildo Ribeiro. Que para o Agildo entrar no Colégio Militar, Agildo Ribeiro, não, filho do Barata, do Filho Agildo do Barato. Barata. Porra, para ele entrar no colégio foi uma desgraça. Ele teve que processar. A família dele tem que processar o colégio para que ele tivesse direito a entrar no colégio. Enfim, nessa coisa toda, o general Magessi disse: "Olha, nós gostamos de você, todo mundo gosta muito de você aqui no colégio, mas você fez a única coisa que não se pode fazer num regime militar. Você quebrou a hierarquia." E Eu aí? vou. É, pois é, e aí eu vou ter que. Eu não vou expulsá-lo frontalmente assim do colégio para não atrapalhar a sua vida civil. Agora, você vai ter que sair do colégio, você vai ser jubilado, que eles chamam de jubilado. E eu saí do colégio militar nesta maravilhosa situação. Situação Agora, maravilhosa aqui, não mas é pensava. claro, pô, eu briguei Você brigou corporalmente com um com torturador, Coronel praticamente. Praticamente não, né? Zanite, porra, que tinha também um irmão que era pior, tão ruim quanto ele. Isso é a cara. Aliás, o capitão Zanite, quando eu vejo o Inominável, eu me lembro desse cara. É toda a estrutura do capitão Zanite está vivendo, o Brasil está vivendo sob essa coisa agora. O Adair, Oi. queremos ouvi-lo. Primeiro fala, vocês são amigos, né? Vocês são compadres, Há né? Como é que é esse negócio? muito tempo, nós nos Oi. conhecemos há bastante tempo. Desde Eu os anos gosto 70. O do Adair que é bem comportado, né, Jardes? Ele, hierarquia com ele Mas mesmo, né? não, mas ele é bem comportado, manto, assim. Mas ele tem um fogo interno que a gente sabe muito bem qual é.
Vai lá, daí, conta aí pra gente, então, esse negócio. É, pois é, não, é um prazer imenso a gente poder estar aqui e, com essa pessoa que... É, como ele disse, eu acho que essa descrição que foi feita agora caracteriza bem, né, a identidade de Jardes, que é a própria diversidade, né? Quer dizer, que é essa interação com... E, quando é preciso, cai na porrada com a autoridade. Né? É claro! Eu até estou me lembrando, Conde, né, uma das coisas que, quando a gente se reuniu em 90, quando o Collor tinha acabado de ser eleito, e aí, né, já estava uma reunião imensa lá na minha casa, não, que estava Chico, e estava Djavan, e estava Gil, e estava Caetano, e estava, né, esse... Tava o pessoal. O Bussunda, né? E Mário Lago, e Boal, e Francis Raim, vai, aí vai dizendo, e MPB4 e tal. E Jardes, Macalé e Jorge Maltner fizeram os grandes discursos da noite. Ali. Ah, mas você se lembra. Jardes, eu tenho, ó. Está aqui, como eu tenho um filho que é cineasta, então ele mexe nessas coisas todas. Está aqui gravada a tua fala, viu? Pra... É mesmo? Pô, me mande em um momento. Claro. Eu gostaria de ouvir. Está gravado em vídeo ou está transcrito? As duas coisas. As duas coisas? Aí, maravilha. Ah, não, isso aqui é para você. Eu guardei para você. Pode dar para ele, então, aí aproveita. É, claro. Você passa pela tela, assim, né? Sim. Ó, receba, Jade. Aqui. É o Caio. Né? Aquele filme do Woody Allen, que passa pela tela. A púrpura do Caio. A gente está quase assim já, né? É, mas ali eu me lembrei agora de uma das frases dele, né, que quem chegava naquele momento era Collor, né, e certamente com uma aproximação muito grande do que é que a gente vive agora. Né? E aí ele dizia assim: estamos aqui e somos um perigo. E essa era a frase. E aí dizia: porque autoritário tem muito medo, e aí você não sabe o que pode acontecer. Aquilo. Imagina traduzindo isso para agora, né? É como se estivéssemos vivendo, né? Como se fosse uma frase de agora, né? Esse momento. Porque a gente está vivendo num... um sintoma é terrível, porque a gente está vivendo numa ditadura militar não explícita, com uma capa de democracia, uma capa de liberdade, uma capa de coisa, mas não é verdade. Não é verdade. Não, e é tão impressionante que aí o rapaz convoca autoridades internacionais, representantes dos diferentes países, faz aquele negócio que fez e fica ainda esperando aplauso. E aí, eu acho que foi aí que ele perdeu o jogo. Pois é. Foi aí, explicitamente aí, que ele perdeu o jogo. Fez todos se voltarem contra eles, inclusive os que estavam... mais ou menos ao lado dele. E aí ele perdeu o jogo todinho. E provoca para os Estados Unidos dizerem da importância desse processo brasileiro, da Constituição, e da votação, e das urnas, e da forma de votação, e como é que isso é exemplo. Tudo errado. Errado. É porque ele é burro, né? Ele é muito burro. Ele não é inteligente, ele é burro. Ele e a turma dele, aqueles filhos, aquela coisa daquela mulher estranha falando uma língua tão estranha quanto... Com todo respeito aos religiosos, pelo amor de Deus,
Viver isso que a gente está vivendo, a gente não merece isso. Quem já viveu aquilo não merece. Não é possível. Mesmo podemos falar religiosamente, Deus nos livre dessa, né? Não, Deus Olha, está eu muito só bem. deixa eu só Deus fazer. nos livre desse Deus. Eu acho que a gente está no momento de fim de ciclo, esse fim de pesadelo, porque é natural, é histórico, né? E a gente vê uma figura como Lula tão exuberante, Luminosa. praticamente no clímax, né? Macalé conheceu desde sempre, a gente conhece, o Adair estava junto lá em 89 com Lula. Daí É impressionante como esse dos cara tá primórdios da forte. história. Hã? Daí é dos primórdios da história. Adair está em todas. Tem tudo. Aquele clipe de artistas lá, o Adair que ajustou aquilo lá. Ô Macalé, Adair, ó, o pessoal está comentando muito aqui, está todo mundo muito feliz na presença do Jardes. Pô, E eu que estava me bom. divertindo aqui nos comentários. Deixa eu trazer alguns aqui para vocês. Ó, a poesia está sendo esmagada pela violência, pela barbárie. Obrigado, querido. Célia Soares, a matança do povo pobre, negro, minorias sociais, é uma política de Estado, é plano de governo desse governo fascista. Cristina Maria, buenas tardes, Jardes Macalé, te admiro desde sempre. É impossível levar um barco sem temporais e suportar a vida como um momento além do cais. Aí, sensacional. Célia Soares, Condão, que presente maravilhoso é esse? Reni Bastos, que maravilha, grande Macalé. Pessoal que, enfim, o Macalé é diferente. Olha lá, olha o nome desse perfil, bonsai de salário mínimo, o Macalé, farinha do desprezo, citando aqui o Neto do Dallagnol, Let's play that, mestre Jardim. Aí o bonsai está aqui de novo, Jardes é fueda, fueda em castelhano, para não Castelhano, apavorar claro. as crianças. Ô Jardes, deixa eu te fazer uma pergunta aqui, que é o seguinte. Você falou que você sempre foi marginal, essa palavra está super associada e tal. Mas você teve sempre ali muito muito próximo, produzindo junto com Caetano, com Gil, com Maltner e tudo mais. O que eu acho interessante é o seguinte: enquanto todo mundo celebrava o Caetano, o Gil, essas grandes estrelas, enfim, popstars, né? Eles curtiam o que você fazia, né? Tem uma coisa um pouco assim, né? Fala pra gente dessa experiência aí, desse. É que eu os conheço há muito tempo e já tivemos fizemos vários trabalhos juntos mas tem a coisa afetiva também, né? Eu conheci Caetano em 1959, quando ele veio fazer a trilha sonora, estava fazendo a trilha sonora de um filme Meninos de Rua, do Alvim Guimarães, também baiano, cineasta baiano, e o Caetano filme foi apresentado pelo Torquato Neto, que era muito amigo de um vizinho meu, ambos piauienses, o Jota, João Viana. E a partir daí nos conhecemos. E quando Bethânia veio para o Rio de Janeiro substituir Nara Leão e Opinião, ela ficou hospedada lá em casa durante praticamente um ano e pouco. Então tem toda essa proximidade, né? Essa coisa afetiva, tal. Mas o caminho é de cada um, né? Eles sempre curtiam. Eu curto muito a música do Gil, curto muito a música do Caetano. São grandes autores, poetas. E eles curtem o meu som também, minhas coisas. Mas eu não trilhei esse caminho do super pop. Eu busquei mais uma coisa. Me incomoda um pouco essa super exposição. Se bem que eu sou um artista, tenho que estar exposto mesmo, enfim, de papo. Mas eu não gosto dessa virar uma estrela pop. Eu tenho a minha estrela pessoal, que eu gosto dela, ela brilha o suficiente para que eu possa viver, nem sobreviver, eu digo, que eu possa viver com o meu trabalho, com a minha produção, e estamos aí. De vez em quando eles me chamam para colaborar com eles. E eu, quando posso, vou, como eu fui a Londres, para colaborar com o disco de Caetano, Transa,
né? Fizemos o Trânsito, que é um disco que até hoje cultuado, etc. E de vez em quando eu convido principalmente as meninas, a Betânia ou a Gal, para participarem do meu trabalho, que trabalhei muito com elas também. Então, temos toda essa relação afetiva. Mas esses, eu não gostaria de ser uma Anitta nesse momento. Eu gosto dela, sabe? Eu gosto do barato ela dela. É. Ela está ótima. Ela está tá ótima. Simplesmente, ela está ótima. Qual brasileiro que chegou onde ela chegou, né? Acho que ela chegou mais longe, né? Chegou longe. Essa menina soube fazer a coisa dela direitinho e tal. Eu só quero dizer o seguinte, eu tenho mais vídeos aqui, tem uma raridade aqui do Jats, e eu quero colocar daqui a pouco aqui para a gente degustar. Né? Daqui Opa, a pouco. Eu quero degustar também as raridades. Não, vai ser divertido isso aqui. Isso aqui, a presença do Jats tem que ser completa aqui com a música dele. Agora, ô Jats, você tá, é aquela coisa, o João Donato, né? Você é muito amigo do Donato também. É um clube VIP dos grandes artistas, compositores brasileiros, e que nem todo mundo tem acesso, né? Isso é muito bacana. Isso é interessante. Eu sou amigo, dos Joões, tanto o João Donato como o João Gilberto, que eram amicíssimos, que são amicíssimos. Que João, para mim, não morreu. Morreu para quem quer, para os corações, para outros corações. Olha só que fantástico. Mas é uma delícia. Deixa eu aproveitar, Dair, peço vênia aqui, porque é o seguinte, o João Gilberto, né, todo mundo especulava ali a personalidade dele, você foi amigo dele. Que era o João Gilberto numa porção de frases aí? Não era um homem comum. Não era comum. Mas, não. Por algumas razões, era um tipo de antena de sensibilidade que ele captava e escolheu uma vida asceta. Né? Era uma asceta, na realidade. Então, mas isso porque ele queria apurar aquele som, se há alguma coisa muito neurótica no João, era aquele som. E não é neurose, doença, não. É a apuração, você sabe absorver. Uhum. Ficar enfim, entendeu? Um gesto. Uhum. E ele é uma pessoa extraordinária, cara, de uma generosidade também, de uma com as pessoas que ele deixava que se aproximassem dele, que ele sentia que eram afeitas a ele, que eram pessoas que o respeitassem e que gostassem realmente dele. Ele se deixava existir tranquilamente. Inclusive, ele salvou a minha vida, né? Praticamente. Porque teve uma época, que aquelas épocas que a gente fica desesperado, que quer desaparecer do mundo. Então você começa a telefonar para os amigos para se despedir, tipo, vou embora, vou saltar aqui, não aguento mais. E eu telefonei para ele e ele disse, não, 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 ele se sacou pela minha voz. Digo, não, não, Macalas, ele me chamava de Macalas. Macalas, vem para cá, vem para aqui, para casa. Aí eu cheguei lá, a porta estava entreaberta, coisa que nunca estava aberta, quanto mais entreaberta. Ele sentiu a minha presença chegando e disse, Macalas, entra aqui, vai lá para o quarto e tal. Aí eu entrei e tinha uma moça lá no quarto, assim, uma semi-obscuridade. E ele estava em algum outro lugar, no banheiro, alguma coisa dessa. Ele ia dando as dicas. Deita aí com a cabeça para cá, do espaldada, contra o espaldar da cama, né? A cabeça para cá e tal. Aí eu deitei ali, fiquei, e aquela moça me olhando, tem coisa, eu desesperado, cara. Aí ele pegou, eu senti só os barulhos atrás de mim, ele pegou a cadeira, botou a cadeira, e de repente ele começou a cantar do Rancho Fundo.
No eixo fundo, bem para lá do fim do mundo, a dor e a saudade e tal. E ficou cantando isso como a música de Iná, horas, e foi, ficou cantando até eu adormeci, né? No dia seguinte eu acordei ainda meio atordoado, aí disse, melhor, e estava cantando ainda. Impressionante. Isso foi uma coisa de umas 4, 5 horas, cara. Aí eu acordei e ele perguntou: como é que você está? Você está bem? Eu digo: eu estou. Tá, então vá para casa que sua mãezinha está lhe esperando. Que ele adorava minha mãe vinha no Rio, ficava lá em casa, e ele estava telefonando para falar com a minha mãe, você ia lá em casa para acompanhar minha mãe. Tal. Minha mãe Você já tinha uma voz pensou linda. ser se acalmado pelo João Gilberto cantando no Rancho Fundo? Rapaz, Isso é uma crônica fantástica. até hoje está aqui dentro. Que lindo isso, Jads. É muito bonito, que realmente há muito afeto envolvido, né? Muito Olha, afeto. pessoal, deixa eu trazer mais uns comentários, vou passar para o Adair, e depois do Adair e do Jads, mais um bloquinho, uma rodada. Eu vou trazer um vídeo raridade aqui do Jads para vocês. Olha só, o Cook está dizendo vontade de jogar ping-pong com o Jads. Você joga ping-pong? Eu tenho uma mesa de ping-pong. Ah, você tem uma mesa de ping-pong. Jads voltou, a internet melhorou ou ele não está mais recluso no campo? Tem essa história, o pessoal sabe o que está acontecendo. Tá? O pessoal sabe que eu estou lá As três entendendo. coisas, né? Aqui. Querido Macalé, tenho 68 anos, acompanho você desde sempre. Meu pai foi um militar torturado porque recusou-se a ser um assassino fardado. Estamos em Gotham City, olha que bacana aqui, obrigado, Orlando. E a Vânia está dizendo: Conde, fala para o Macalé que a moça da risada, amiga do casal que cuida da cabeça dele, tá mandando um beijo. Como assim? É a pessoa, Não. cabeça? É o pessoal que corta o seu cabelo? É a Vânia que tem uma risada formidável. Então tá aqui, teu beijo tá dado, Vânia. É amiga do meu analista, Ah, do meu. do analista. Ah, É isso casado com a aí. minha dentista, então ela é amiga dos dois ali, eu a conheci através deles. Ótimo. Adair. Né, essa fala puxa tanta coisa, né? E claro que essa última versão aí do Rancho Fundo com Canção de Ninar, realmente essa é extraordinária, né? Sabe por quê, o Adair? É porque a minha mãe, eu herdei uma casa no, no, em Penedo, Itatiaia, aqui e ele sabe disso, o João sabia disso, telefonava para lá também, eu falava de lá, do meio do mato para cá, tá, dando notícia dos passarinhos e como ia a coisa, tal, as flores, como é que floravam e tal. A gente conversava muito. E aí, quando ele pegou, pegou no cerne da questão, né? O Rancho Fundo, pobre moreno. Pobre A moreno. letra, né? Porque o João Gilberto fazia isso, ele se ressignificava a letra, né? E se não tivesse Completamente. bom, ele trocava, né, Rojas? Ele fazia a moda João. É isso aí. É incrível. Mas, Conde, eu só queria, como teve duas provocações do Jades mais no início, sobretudo sobre essa questão da escravidão, mesmo se eu acho que não vai estar fora de tempo, não. Mas, Jades, você está numa cidade em que um terço dela vive em favelas ou favelas e periferias, e, na verdade, é um projeto de É cidade, é um um projeto projeto. de sociedade. Quer dizer, então significa que a escravização está presente hoje. Completamente. A forma como o processo é tratado, e aí tem uma coisa muito, muito impressionante, que E é a maneira. todo o pessoal que está morando nas favelas são os egressos da escravidão. Claro, a maioria da população negra vive nas favelas, inclusive as prisões, a maioria também da população negra, né? E com uma coisa que eu acho que é muito impressionante, né? Com o chamado imaginário reproduzindo isso como se fosse normalidade, né? É E aí, impressionante.
É só comparar um pouquinho, assim, numa frase, a chacina do Jacarezinho, por exemplo, que foi essa coisa terrível de 27 negros assassinados ali, daquela forma como foi. Mas o que, que a mídia disse? A polícia entrou na favela do Jacarezinho e matou 27 bandidos. É isso aí. E como está numa fase, né, de bandido bom e bandido morto, né, pela a cultura que foi da presidência, podemos dizer que para uma certa classe média e tal, isso até ficou. Não, pois é, a polícia. Isso é muito natural e a própria classe média, uma certa classe média, se vangloria disso. E aí, isso é uma qualidade. E aí, Jades, quer dizer, na verdade, o que, que aconteceu? Foram capitães, na verdade, uma reunião do Mato. Do presidente da República com o governador do Rio numa noite lá em Brasília, que acendeu a luz dizendo que podia descumprir o que o Supremo tinha falado, que tinha proibido a entrada na pandemia, né? Acendeu a luz verde, e aí o que aconteceu? A milícia se sentiu tranquila de entrar, e aí Capitães do Mato, fardados, disputam a venda de drogas ali, daquele espaço, é essa a disputa, e nessa disputa precisa eliminar os adversários. Os adversários, e aqueles que estavam ali não eram parceiros, era uma outra... Era um concorrente, digamos assim. Agora, imagina, né, na medida em que não é descrito aquilo como aconteceu, né, aí continua sendo normal o que a chacina ocorra nas favelas e periferias. E que, na verdade, é a continuação tranquila daquilo que é. Da escravidão. E que tempo é esse que nós estamos vivendo? Então, eu acho que é preciso que... Aliás, eu ouvi outro dia um discurso aí do nosso grande candidato a presidente, que já foi melhor presidente do Brasil, ele dizendo, olha, não dá para reduzir segurança à polícia. Né? Agora, e aí, inclusive, não ficar que favelas e periferias se resolve até com alguma assistência e pronto. Quer dizer, quais são as políticas públicas reais que vão tratar desse espaço como cidade e não como algo marginal. Porque parece que a favela e essas periferias são excludentes da cidade. Pois elas, mas elas são, aí tá, elas são a cidade, a pois própria é. Cidade. Quando estamos falando da multicentralidade, onde é que todo lugar é centro, né? E aí, que potência é essa que você tem na própria cidade e que acaba sendo tratada como marginalidade, né? E aí, sim, dessa forma. Mas, enfim, eu acho que o que você tinha me provocado era importante, né, que a gente voltasse um pouco nisso, e que eu acho que está dentro da tua própria forma de ver o mundo e de... E externar o mundo através da música, da poesia, essas coisas. É verdade. E acho que nos coloca, né, Conde, absolutamente habitando agora esse tempo e o que a gente está buscando, né? Então, esse dado, o Brasil, o Tom Jobim, você conheceu o Tom Jobim também, né, Jacques? Claro, você foi amigo de todo mundo aí, né? Somos todos Jobim. O Tom era uma figura também, né? E ele dizia aquela história: o Brasil não é para amadores. O que eu aproveito, eu faço uma continuidade. Não é para amadores, não é para ninjas e nem para alienígenas. Né? Ninguém consegue cobrar. O Brasil é complexo demais. Demais. Detalhe. Não tem lugar e no é tão mundo. Complexo, é tão complexo que esta figura que está aí presidindo o Brasil, essa pessoa não tem a mínima competência para buscar um picolé, um saco de pipoca na esquina. Como é que vai presidir o Brasil, um país desse tão complexo, tão especial? É impossível, essa coisa está totalmente fora. O Brasil está totalmente fora de. Está deslocado, fora de lugar. Agora, falando aquela coisa toda, me lembrou uma coisa absurda que agora mesmo está agora tá voltando a passar na televisão toda hora.
Aquela coisa daquele camburão, a Polícia Federal botando aquele cidadão num camburão, jogando uma granada de gás dentro do camburão. O que que é isso? E isso é explícito. E ninguém se move é uma normalidade, não é uma surpresa. O cara não era bandido, não era nada. Pior, mesmo os bandidos Não não são é. para tratar dessa forma, né? Estão sendo tratados dessa forma, claro, pô. Que loucura. Ô, menino, Só uma coisinha, ô Conte, só só uma vocês de coisa. menino, só eu mesmo fazer. Fala, Qualquer dia desse, já dizer, vamos apresentar para você a Selva de Pedra, que é exatamente onde era a favela do Pinto, onde né? era a favela da Praia de Pintos. Mas o que Que vocês chamam de Selva de Pedra? é um Ah, não, que condomínio. criou-se também aquela coisa dos jornalistas, que aquela parte ali do lado do Jardim de Alá, ali dentro internamente, tem uma favela, é uma favela. Uma favela no pior sentido que a gente está conversando da violência, da coisa toda, da pobreza, né? A pobreza forçada. É o Também empobrecimento. é. É, também é. Vamos ouvir mais um pouquinho do Jardes? É que eu tô aqui aflito, porque eu quero Vai lá. mostrar, para o público aqui que adora o Jardes e nós também, e mostrar um pouco da música dele aqui. E numa situação muito especial. Deixa eu pegar aqui que eu separei. Olha só, vamos ver isso aqui. À toa que a gente está aqui na terra em trânsito, locação de terra em trânsito. O Torquato morreu em transe, tanto quanto o Glauber. Duas mortes diferentes, duas vidas diferentes que caminharam para o mesmo ponto. Quer dizer, desafinaram o coro dos contentes. Se desafinaram. Nasci um anjo louco, um anjo solto, um anjo muito doido, veio ler a minha mão. Não era um anjo barroco, era um anjo muito solto, louco, doido, torto, torto, com asas de avião. Eis que o anjo me disse, apertando a minha mão, entre um sorriso de dentes, do coro dos contentes, lábios desafinada, do coro dos contentes, Vai dizer mais o quê? A tentativa foi feita. A Terra continua em transe. O Brasil continua em transe. Eu espero que as novas gerações entrem em transe. Eu adoro esse vídeo, Jades. Ele tá aí, ele já curto. Fala pra gente. Eu queria que você fala desse momento, mas eu queria que você falasse do Torquato também, que foi um grande amigo Sim, seu. claro. Esse momento do que tá a canção é com Torquato, né? O Sim. desafinar o coro dos contentes. Eu acho tanto o Torquato quanto o Glauber desafinaram o coro dos contentes. O sentido de desafinar, quer dizer, sair daquela coisa careta, metódica, sair do que a gente e entrar em transe, né? Entrar num transe de mesmo, não vamos aceitar essa coisa que tá. Vamos ser discordantes, tá? Essa discordância também é um perigo, porque pode levar à morte, como levou Torquato, como levou Glauber. Mas É, o eles Torquato discordaram foi assim. totalmente e fizeram uma obra maravilhosa dentro dessa discordância. E abriram
campo para várias outras discordâncias, o que eu acho fundamental, né? A poesia do Torquato é uma coisa impressionante, né? Ele, quando chegou no Rio, foi com você que ele se encontrou? Foi na casa do Jota, João Viana, esse morava, que era meu vizinho e era um grande amigo meu. E aí eu fui conversar, e o piauiense, os dois eram piauienses, o Jota é piauiense e o Torquato também. E aí o Torquato foi passar as férias na casa do Jota e tal, aí o Jota me apresentou o Torquato, que aí me apresentou a Caetano, que aí... E aí tudo. Foi toda aquela aí, festa lá. Você pegou um pouco antes do golpe militar, né? Você pegou o golpe militar. Isso aí em 59 ainda. Quando eu conheci 59, Caetano, né? Eu estava em 59. Antes, o golpe militar é 64, né? Ô, meu querido Adair, você caiu aqui e voltou? Pois tá, é, eu fiquei tentando voltar, mas aí eu estava ouvindo vocês e vendo tudo e vocês não me... A gente não te via, você estava sem imagem. Tá? Então eu mandei mensagem para você aqui. Uhum. Olha, a gente pode falar agora para a gente, nesse bloco final aqui, sobre o cenário, perspectiva do Brasil. Acho que é importante a gente falar cultural. Eu estou achando interessante porque... o Lula veio modificado da prisão política, né, Macalé? Você tem acompanhado isso? Eu tenho acompanhado. Como é que o seu filtro, como é que você traduz o Lula, que é uma figura tão, tão importante para o Brasil? Queria te ouvir falar um pouquinho sobre o Lula. O Lula é a árvore saudável do Brasil. É uma árvore saudável. É o rio sem contaminação. É um Brasil saudável, um Brasil possível, um Brasil com energia, com vigor, com força, para poder plantar coisas saudáveis. Eu falo muito de saúde, porque esse negócio dessa pandemia, desse vírus aí, colocou a coisa da saúde mesmo num risco total. E aí, para mim, eu vejo o Lula como antivírus. Não é que ele vai acabar com o vírus, antivírus político, a doença que está política. O Brasil ficou um país doente, é um país ansioso, um país nervoso, um país odiento, que as pessoas se odeiam. Aquela coisa do brasileiro, claro, o brasileiro é um pouco agressivo assim, sabe? Mas o brasileiro, no geral, é uma pessoa tão, sabe, tão... gentil, eu diria, o brasileiro é gentil. Ele tornou o brasileiro um ser doente, agressivo, violento, mais violento do que a própria violência. E o Lula é um antídoto a isso. Por exemplo, eu estou fazendo um disco justamente por causa do Lula. Eu estava fazendo assim, pô, para as pessoas, esse negócio de ódio para lá, ódio para cá, uma violência, que horror, tá, essa coisa está crescendo, recrudescendo, e não para não. Eu vou fazer um disco de amor, pronto. Um disco canções de amor. Ah, mas aí, e aí eu vi um dos discursos do Lula, há uns meses atrás, ele começou a falar a palavra amor. Estamos dizendo de amor. Ele começou a falar de amor. Aí eu comecei a contar, e ele falou uma, duas, três, eu contei 22 vezes que ele falou a palavra amor. Eu digo, pô, então, esse disco que eu quero fazer, o amor como gesto político. O amor, a essa altura do campeonato, é um gesto político, é uma palavra política, amor. Diante do que está acontecendo, e o Lula carrega isso. Ele fala muito a palavra. O outro lado, como o cara diz assim, o outro lado, eles vivem dizendo assim, né? O outro lado. O outro lado não fala uma vezinha a palavra amor. Rapaz, fala um tanto em Jesus Cristo, que é o próprio, coitado, é o próprio amor. Fala um tanto. Eles não falam uma vez a palavra amor. É impressionante. Então, eu quero fazer um trabalho
inspirado pelo nosso querido Lula, fazer um trabalho com canções de amor, o amor, um gesto político. Tá no forno esse trabalho? Tá no forno esse trabalho. Tá no forno esse trabalho. Gente, peraí, só daí, só dar um, fazer um recado antes. Vamos ficar com gosto de quero mais, né? Vamos fazer um novo encontro depois. Quando quiser. A gente tem que fechar aqui por causa da TV aberta. Adair, um minuto para você fechar esse papo maravilhoso aqui. O fechamento certamente é dos mais incríveis, né? Porque hoje mesmo ainda ouvi o Lula falando para o pessoal da cultura lá de Pernambuco, em que ele falava do amor, já desenconde, dizendo: imagina eu, com essa idade que estou, e apaixonado. E aí, imagina se eu apaixonado e com essa nova vida, se eu não estou agora mais preparado ainda para ser presidente, querendo mais ainda ser presidente, como é que essa vida pode ser, né? Eu prefiro ser governado pelo amor do que pelo ódio. E como é que tem gente que tem dúvida ainda disso nesse país? Aí a gente, onde essa cultura do ódio acaba sendo a cultura que mais prevaleceu até agora. Vamos mudar isso, a gente está chegando a hora. Nesse sentido, eu acho que essa atitude última, né, chamando os países, é uma espécie de entregar a toalha, né? Entregou a toalha. Como não vou ser eleito mesmo, vai ser por causa disso. Para eu poder botar a culpa aqui na galera. É. Professor Adair, meu amigo querido, obrigado, viu, por mais esse presente aqui. Vocês são figuras esplendorosas aí da cultura brasileira, da política, do próprio ativismo aí. E a gente tem. O Jardes é aquela figura que a gente cultua, né? Obrigado a você por antenar essa relação toda. Eu faço trabalho braçal só. Só faço aqui, abra lá. Obrigado, Adair, pelo convite, e obrigado, Conde, pelo super convite. Muito obrigado. Muito obrigado. E se quiser, estou à disposição. Super Jardes. Valeu, gente. Obrigado. Hoje é quinta, né? Voltamos amanhã com o podcast esse mesmo horário aqui. Tchau, tchau para vocês. Tchau, tchau. Obrigado. Adair.